Você tem um varejo e tá cheio de estoque, só que o estoque tá lá porque tá encalhado, não tá vendendo, queima aquele negócio a preço de custo. A preço de custo, você não vai ganhar dinheiro nenhum. Vende aquele negócio, pega o dinheiro e compra coisas que vendem. Porque daí você vai transformar dinheiro parado, que é aquele estoque que você comprou por 100 mil e você vendeu por 90 mil, se bobear, preço de custo, perdendo até um pouco de dinheiro. Só que você pegou esses 90 mil e comprou em outros produtos que vendem muito. Então você comprou 90 mil e você fez 300 mil. Troca dinheiro ruim, produto que não vende, por dinheiro bom. Ou seja, produto que vende. É isso que vai fazer você se livrar daquele estoque gigantesco que não vende, que está lá parado, dinheiro parado, e trocar por aquilo que vende. Ah, mas eu tenho que ganhar dinheiro em cima daquele estoque. Você não vai ganhar. Você não ganhou até agora? Vende aquele negócio pelo preço de custo, pega esse dinheiro e compra produto que vende. Só que para isso, obviamente, você tem que saber o que vende. Não aquilo que você tem para vender, mas aquilo que vende. Você quer vender mais na sua empresa? Eu acho que eu posso te ajudar. Vou fazer um workshop sobre funis de vendas. Empresas que vendem muito têm funis de vendas, processos de vendas estruturados. E nesse workshop, vai ser um workshop mão na massa. Você e eu vamos juntos construir o funil de vendas da sua empresa para que você venda mais, para que você tenha um processo de vendas estruturado. Então faz o seguinte, clica no botão que estiver aqui nessa página, nesse vídeo, para você saber mais sobre esse workshop online, ao vivo, comigo, 2 dias, sobre como construir o seu funil de vendas para você vender muito mais. Vai lá, clica lá e a gente se vê do outro lado.